Meu nome é Írio Miola Júnior, membro da Igreja Batista no Maremata. Tive o privilégio e a oportunidade de estar participando do seminário Vida Total da Igreja com o pastor Odilon. Isso muito acrescentou no conhecimento e nas técnicas de evangelização. Gostaria de estar ressaltando a mudança de comportamento que ocorreu comigo com relação à oportunidade de sair de quatro paredes. A gente costuma anunciar Jesus para um ou outro, mas ter essa experiência em grupo foi muito edificante. Tivemos a oportunidade de sair, pregar o Evangelho, ver e observar que muitas almas estão sedentas, estão aptas, né, e um campo aberto para a proclamação do Evangelho. O que a igreja precisa é sair e ir pregar o Evangelho. Então isso muito me abençoou e creio que abençoa a igreja. E conclamo as amadas igrejas a estar participando desse seminário, que isso vai muito edificar e trazer crescimento espiritual para o povo de Deus e, sobretudo, ganhar almas para o Senhor Jesus Cristo, que esse é o maior missão que foi nos dada pelo Senhor Jesus Cristo. Agradeço a Deus por ter conhecido este ministério, por ter conhecido o pastor Odilon, por esses dias que passamos aqui aprendendo sobre evangelização. Obrigado.